Salve, salve pessoal, beleza? Calfrando aqui para mais um vídeo de Master Liga para vocês, Master Liga contra Roma, é isso aí. E vamos logo para a partida contra Sampdoria. Sampdoria que há uns tempos atrás estava sendo alvo de uma Master Liga do canal The Game, pois é. Inclusive é parceiro aqui do canal. Tá aí a tabela para vocês e vamos melhorar, né? Vamos melhorar na tabela que a gente tá precisando. Precisamos e muito. Melhorando na tabela, porque esse começo de temporada não foi nada bem, né, cara? Tá aí, ó, o Foyt sendo. Bacana, mas não mirando nele, né? Bem, vamos pro jogo, Estádio Olímpico de Roma, bonitão, e é isso aí, a bola começa! Simbora! Lá vem a equipe da Sampdoria, não pode deixar esse espaço não, Baldé, Baldé, Baldé! Pega, Daniel Fusato! Que defesa, hein? Nosso jovem goleiro, bora ver se ele vai jogar bem hoje. Nesse episódio, levantamento, tira a fonte! Boa, boa, meu argentino. Zaniolo, vamos lá, vai carregando essa bola, cadê alguém? Cadê alguém? Cadê alguém? Cadê alguém? Cadê alguém? Boa, Spinazzola, tocou errado. Lá vem eles. Cadê a marcação? Vamos, Zani. Ficou para trás. Levantamento. Smiling. Espetacular. Lá vem eles. Olha o cruzamento para área. O cara tá livre. Gol da Sampdoria. Um cruzamento invejável, hein? Que passe. O cara tava livre. Chegou ninguém. A marcação. O cara chegou de última hora, né? Mas não foi o suficiente para parar. Que droga. Vamos lá, Soteldo, o famoso rabiscador de defesas. Essa tirou um urro. Essa tirou um urro da torcida. Vamos lá, estamos no caminho. Estamos no caminho para empatar o jogo. Lá vem a equipe da Sampdoria. Boateng ficou para trás. Quase. Mano, mais outro vacilo. O que tá acontecendo com minha defesa hoje, velho? Na moral, o que tá acontecendo? Lá vem a Roma. Huang, pega, Beleque. Que droga. Pedro Rodrigues bateu pro gol. Segura e não solta, Beleque. Ai, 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 hein? Pedro Rodrigues, é o último lance, é o último lance, é o último lance, é o último lance. Pedro! Hoje tá complicado marcar gol, viu? Tá complicado. Nos últimos episódios também, né? Porque, meu Deus! Olha o gol que o Pedro Rodrigues perdeu, mano. Exagerei na força. Ai, perdemos dentro de casa, velho. Que vergonha pra Sampdoria, velho. Pra Sampdoria. Vamos buscar nos recuperar. Tá aí o time. Não sei o que tá acontecendo de errado. Vamos lá. Começa o jogo, partida contra o Milan, partida complicada, né? Que é o Milan, né? O Milan, mas a gente costuma sair bem também contra o Milan. Mas mesmo assim é uma partida complicada. Vamos lá, Soteldo passou por todo mundo, vai cruzar essa bola na área pra Huang. Ai, ai. O boa bola, lá vem a equipe. Götze, levantamento para Gerson de cabeça. Soteldo sobrou, bateu pro gol. Segura e não solta, Donnarumma. Soteldo mais uma vez. Agora pelo lado direito. Puxou para direita. Puxou para esquerda. Bateu. Götze. Essa passou triscando. Travessão. Que chutaço. Que palácio do Götze. Vamos lá, Huang. Huang perdeu, ganhou, lá vem ele. Dá pra meter de canhota. Segura e não solta, Donnarumma, mais uma vez. Huang, levantamento, ronda de cabeça, tira a defesa do Milan. Tá complicado hoje, velho. Já vai acabar a partida. Droga, Zaniolo. Smiling, vamos lá, último lance, Smiling, é o último lance, Smiling. O goleiro frangou. O goleiro frangou no último minuto. Vamos, Roma! Vamos, Roma! No último minuto, na bacia das almas, empata
Abre o placar, o Smiling, pra explodir o Estádio Olímpico de Roma. Houve falha do goleiro? Houve, mas a gente não tem nada a ver com isso. E foi um chutaço de esquerda. Smiling teve sorte, essa bola entrou. Essa bola entrou. Essa bola entrou pra cima. Boateng, tira daí, apertei bolinha, não foi? Que isso? Vamos, Boateng neles! Fim de jogo, vencemos o Milan! Algo está errado e eu vou mudar a formação. Vamos ver se mudando a formação esse time melhora. Eu espero que sim, né? Eu espero que sim, porque algo está errado. Algo está errado nessa equipe da Roma. Vamos lá, jogo contra a Juventus aqui em Turim, vocês sabem, né, que jogo contra a Juventus é complicado. Vamos lá. Olha os jogadores entrando em campo, partida complicada contra a Juventus. Vamos lá, rola a bola, começa o jogo, pra cima deles, força Roma. Lá vem a Roma com Keisuke Honda, Keisuke Honda. Olha o gás! Olha o japonês aí metendo louco. Lá vem ele pela direita. Levantamento pra Valência. Tava sozinho. Se fosse nele era gol. Götze tá sozinho. Vai carregando pro meio. Tem espaço. Bateu! Ele mandou pra fora. Vamos lá. Esse é o caminho do gol. Valência sozinho. Ele é perigoso. Não deixem o Valência sozinho, porque o homem é brabo. O homem é brabo. O homem é brabo. Deixar o cara sozinho é a mesma coisa que chamar o perigo. Vamos lá, Valência. Brigou pelo alto, não conseguiu. Vamos lá, Valência. Recuperou. Que isso? Olha o passe pro Huang. Essa assustou. É pra calar Turim. Olha o chutaço do Huang. Pra fora. Ah, vem Valência mais uma vez, bateu pro gol. Esse cara tem o perigo no seu sobrenome, hein? Sobrenome dele é Erling Valência Perigo. Que isso, que homem. Valência mais uma vez, tá jogando demais. Uau, tentou de cabeça. Opa, seu juiz, não foi falta não. Não foi falta não. Ok, né? Götze recuperou. Olha essa patada! Pra fora! Mario Götze. Ia ser um golaço, hein? Ia ser um golaço. Imagina. Erling Valência. Huang girou, bateu pro gol. Golaço! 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 É dele, é do sul-coreano. Gol de quem sabe, Huang. Aqui no estádio de Turim. O homem tá com a faixa de capitão que pertence ao Soteldo, mas tá metendo louco. Fez gol, é o nosso sul-coreano, meus amigos. Valência mais uma vez, Valência que entrou no lugar do nosso querido Soteldo, que não está bem hoje, está com dor de barriga. Bateu pro gol, tá fazendo um ótimo trabalho o Valência, viu? Tocou no Huang e o Huang... Sensacional, mano. Sensacional. Girou no tempo certo. Bateu de canhota. Sem chances para o goleiro da Juventus. 1-0 para nós. Simbora. Para cima dos nossos filhos. Lá vem ele. Sturinov. Olha o goleiro. Bugou. Ele saiu e voltou. E gol da Juventus. Sturinov é o nome dele. A defesa também falhou, mano. Não trocou de curso na hora certa, bugou ali o Smalling, o goleiro saiu e voltou, foi uma bagunça danada e na saída do goleiro o cara fez, empatou o jogo. Lá vem a Juve, olha o lançamento, tirou de cabeça, Sturinov mais uma vez, afastou mal. Huang abriu, bateu pro gol, pega o goleiro. Olha o passe lindo, o passe bateu pro gol! Empatamos. Empatamos. Vamos mudar mais uma vez essa formação, porque eu não sei o que tá acontecendo, velho. Algo está errado. Vamos mudar mais uma vez, bora ver se vai dar certo agora, hein? Pra cima deles. Jogo contra a Nápoles aqui no estádio Diego Armando Maradona, na cidade de Nápoles, na Itália. Vamos ver se conseguimos uma vitória, hein?
Olha a gente chegando, Boateng! Não, era pra ter driblado, velho. O Wang abriu, bateu pro gol! Opa! Opa, seu juiz! Opa, seu juiz! Essa bola entrou! Essa bola entrou! Não é possível! Não, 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 não é possível! Essa bola claramente entrou, velho! Olha isso aqui, ó! Ah, não entrou! Ah! Vamos lá! Cruzamento na área, Gerson! De cabeça, quase ele marca, hein? Quase ele marca! Vamos lá! Götze, olha o passe lindo pro Ronda! Isolou bonito a bola e foi um lindo passe ali de viada. Era pra ter driblado o goleiro. Foi burro demais agora, velho. Ah! Vamos lá, Soteldo, ele voltou, o Vitor voltou, o Mitinho voltou, abriu, bateu pro gol! David Ospina pega e segura! Não dá rebote, vamos lá, mano, vou tirar o Soteldo. Nos últimos jogos, ele não tá jogando bem, cara, não tá jogando bem. Vou colocar o Valencia assim porque ele tá jogando bem. Valência pela esquerda, levantamento pra Ruang, ele tá sozinho, cabeceou muito mal, ainda caiu no chão, meu Deus! Vamos lá, Valência, último lance, Valência, último lance, Valência! Ai, que ódio, velho! Bem, vamos terminar esse episódio por aqui. Tá aí o nosso grupo da Champions, Roma, Mônaco, CSKA e o outro, esqueci. Esse é o grupo A com Juventus, Paris Saint-Germain juntos. Vai pegar fogo, hein? Real Madrid caiu no grupo C, Chelsea e Valência caíram no grupo D. Deixa eu ver aqui. Inter caiu no grupo E, grupo bastante equilibrado, tirando o Inter, né? Porto, City e Marseille caíram no grupo F. No grupo G, que é o grupo da morte para mim, caiu o Liverpool, Borussia Dortmund e Bayern de Munique. Barcelona caiu no grupo fácil, né? Entre aspas. Até isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Espero que tenha gostado desse episódio, mais ou menos, né? Não foi tão bom assim. Valeu, falou e fui!